Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje aí para mais um vídeo da série Inferno de Balas. E o game de hoje é o Shikigami no Shiro 2, a versão do Dreamcast. Esse jogo foi lançado para os arcades e acho que também para o PlayStation 2, se não me engano. Também tem uma versão desse game para o PlayStation 2. É, também tem para o Xbox Cachotão, também até uma coletânea que envolve outros jogos da série também, né? É um game do estilo Bullet Hell, né? Um shmup do estilo Bullet Hell. Então você vai ver muito tiro na tela, muitos inimigos e com umas mecânicas bem interessantes. Primeiro, você não joga com uma nave, mas sim é um personagem, um ser humano que vai voando e ele tem auxílio de alguma coisa que ajuda ele. Alguns têm uma espada, outros têm uma espécie de anjinho ou fantasma, como vocês estão vendo ali, né? Que atacam os outros inimigos, entre outros ajudas que aparecem durante o game. Ele tem bombas também, né? Como tradicional, como manda a tradição dos bons shmups, né? Ele não é muito longo, é meio curto e tem um detalhe interessante. Ele foi um daqueles grandes jogos de nave que saíram para o Dreamcast depois da morte oficial do aparelho. Verdade, o Dreamcast recebeu uma grande quantidade de jogos de nave bons, inclusive muito bons, e recebe até hoje, recebe vários até hoje. E esse aí foi um deles, que lançou, se não me engano, foi em 2003, esse jogo, isso mesmo, 2003, 2004, coisa assim, né? Quer dizer, o Dreamcast, a morte oficial dele foi em 2002, e esse game foi lançado, digamos, 2 anos, mais ou menos, depois da morte oficial do aparelho. É um jogo muito bacana, bem interessante, dá pra jogar de dois, e é bem desafiador jogando nas dificuldades mais altas. Quer conhecer melhor ele? Vamos lá então contigo. E estamos na tela de escolha dos personagens, né? Cada um com seu próprio tipo de tiro, bombas e tudo mais. Vamos jogar com o primeiro, que é o que eu mais gosto de jogar. Vamos lá? E aí começou. Esse game não permite ser jogado no controle analógico, então você tem que jogar ele só no digital. Usam três botões, né? Um botão para o tiro, esse tiro aqui espalhado, né? Tem o tiro, no caso aqui o botão A, ele manda essa aurazinha que vai perseguindo cada um dos inimigos da tela. Vocês vê? E quando ela mata esses inimigos, vem tipo umas moedas na nossa direção. Gastei a bomba de graça ali, cara. Quando se aproxima de algum alvo, no caso ali, se eu encostar em algum tiro, né? O jogo automaticamente vai usar a bomba. Eu também ganho pontos de risco se eu passar bem tirando fininho ali dos disparos dos inimigos. Então, com cautela, a gente tem que ir passando ali bem tirando fininho dos tiros dos inimigos, né? Bem interessante essa mecânica. Com um tiro normal, vocês veem, o tiro vai sair bem espalhado, mas os pontinhos não vão vir na minha direção, né? Vou ter que ficar procurando eles, né? Ficar caçando eles ali no cenário. A gente tá jogando no Dreamcast usando o cabo S-Video, conectado ali ao Upscaler, e na minha placa é o gato. Então peço desculpa se você de repente achar que a imagem tá um pouco lavada demais, né? Tá um pouco clara demais. Ficaria melhor se eu estivesse usando o VGA Box, mas o meu VGA Box deu um probleminha aqui. Depois eu vou ter que dar uma... levar um amigo Cássio lá para ele consertar. Tá com um problema na saída de áudio, né? Não é nem do cabo normal mesmo, mas da saída de áudio dele. Tá só saindo de um lado. Aí fica muito ruim, né? Eu vi o jogo em mono, né? Até teria como capturar o jogo, mas ia ficar o som em mono, então preferi gravar pelo S-Video mesmo. Vocês viram, é um jogo bem tranquilo, dá pra encarar de boa. Gastei a bomba de graça ali, cara. Encostei no tiro. Aí a bomba foi acionada automaticamente. Ao contrário de vidas, que é o tradicional no jogo de nave, né? Como a gente costuma ver por aí. Esse aqui a gente tem uma energia. São três energias, né? Vocês estão vendo ali, né? Life são três energias. Ah. Então vida a gente só tem uma. Se perder essa... é uma vida com três energias. Esse jogo eu também acho que ele tem gráficos muito bonitos, assim, comparáveis aos de Karuga, Psyvariar 2 e outros, assim, né? E é bem legal poder jogar esses jogos de nave, assim, de duas pessoas, né? Com um amigo, é sempre muito mais divertido. Agora vamos ficar mais um chefe.
Sempre tem essa interação deles assim, né? Conversando em japonês, claro, né? Com legenda e diálogos em japonês. Como acontece mais ou menos no game também, o... No Gunbird também, né? No jogo Gunbird acontece também esse tipo de coisa. É bem bacana. Vamos passando os textos mais rápidos, vamos lá. Vou dar mais pontos de risco. Tá. Você vê que o inimigo ele tem três barras, né? São três níveis de tiros ali que ele vai atacando. Vai ter alguns disparos da máquina do inimigo, né? Que podem ser destruídos com um tiro normal, né? Outros você tem que usar o tiro carregado aqui, digamos, né? Seria apertar rapidamente o botão de tiro e dar esse tiro. Se apertar e segurar esse botão de tiro, aí você manda aquele tiro teleguiado, né? Que é o... Aquele anjinho vai na direção do inimigo. Esse pra mim é um dos mais facinhos jogos que eu conheço de Bullet Hell, né? Um dos mais facinhos, um dos mais legalzinhos assim, pra, ainda mais pra quem é menos habilidoso como eu, assim. Fica realmente, joga pra se divertir mesmo, joga pra passear aqui no jogo. O jogo, claro, tem seu desafio se você botar nas dificuldades mais altas, né? Tô jogando aqui no normal. O jogo tem uma dificuldade bem tranquila, pra dominar na boa. Gosto demais da música dessa fase, cara. Ouve só. Tudo bem controlável, dá pra levar na boa. Eu só acho uma mancada eles não terem colocado suporte ao controle analógico nesse game, né? Acho que foi uma mancada feia aí dos produtores, poderiam ter colocado, né? Seria bem legal jogar esse jogo aqui com controle analógico. Agora o negócio tá boa. Sempre que possível eu prefiro usar o tiro teleguiado, né? Que aí você só precisa pensar, se focar em desviar dos tiros. Tem hora que a gente fica realmente sem espaço, a máquina não deixa praticamente nenhum espaço pra gente ali. Putz, a bolinha vermelha ali, eu não reparei ela, cara. Ah, outra bomba desperdiçada. O do Dreamcast parece que tá vivo, cara. Agora não tem bomba. Se eu esbarrar em algum tiro do inimigo, com certeza agora eu vou perder uma energia ali. Tá ligado ali atrás dele. Todos os inimigos da tela. Só que a nave fica um pouquinho mais lenta, também tem essa mecânica. Atirando com um tiro rápido esse aqui, né? A sua nave era mais rápida para desviar dos tiros. Atirando com o teleguiado, seu personagem fica lentinho. Bem devagar. Ele é bom mesmo para desviar desses tiros assim mais cheios. Quando a tela tá. Oh, quando a tela tá mais cheia de bala, assim, né? É importante a nave estar mais lenta, né? Justamente para isso mesmo. Essa mecânica também tem em outros jogos desse estilo, Bullet Hell, né? Como o Dodonpachi, também tem esse esquema. Apertando e segurando o disparo,
A nave fica mais lenta, né? Você desvia melhor dos tiros. E que alguns chefes também são humanos, né? Igual a gente. Como é que a gente pode considerar humano? O cara voando e atirando desse jeito assim, né? Os humanos são super-heróis, né? Última vidinha. Sem bomba. E foi. Onde continue? Vou jogar uma bomba logo de cara que é pra pensar bem. Quase morrendo. Foi. Vamos seguindo. Esse jogo, como eu disse no começo, acho que eu falei, né, no começo, ele é meio curto. Não é muito longo, não. Joguei relativamente curto, mas é aquele negócio, já falei, né? Eu não tenho problema com o jogo ser curto. Tenho problema com o jogo ser ruim, porque o jogo bom, eu vou voltar a visitar ele várias vezes. Não tem problema dele ser curto. Vou tentar me aperfeiçoar nele, vou tentar melhorar meu score, minha pontuação. E se o jogo é bom, eu vou voltar a jogar, não tem problema nenhum. Até a gente fica nessa fixação, né? Não, que o jogo é muito curto e isso é como se isso fosse, né? Caramba, eu encostei ali no. O negócio aí perdi a vida, perdi uma energia, no caso. Uma bomba, no caso, trocou pela bomba, né? Troca a vida pela bomba ali automaticamente. Tá bom, hein? Caraca, outra bomba desperdiçada. Xandinho ali, ó, trabalhando. É só desviando das balas. Não tem, ó. Tem um vermelho pro engenheiro. Aí você tem que destruir as barreiras com tiro normal. Pô, confunde, cara. A gente tem que olhar lá em cima e olhar aqui embaixo onde tá a nave. Confunde o negócio. Ai! Tem hora que é frenético, difícil aqui. Ai, esqueci de olhar aquele laserzinho dele ali, cara. E agora?
Agora são dois personagens, né? Vão ser dois inimigos ali, ó. Ele vem pra cima da gente. Dois cavaleiros ali. Não tem mais bombas. A delícia. E a última, energia. Eles vão vir pra cima de mim. Vai ver. Caraca, ó. Manda laser e outro chuva de bala. Olha lá, Anjin, mata ele, Anjin. Estão chegando já perto do fim da energia deles. Um veio de um voadorão ali na minha direção. Agora ficou bonito, agora acabou a bomba. Eles mesmo se mataram. Acabou. Nem me lembrava que era tão curto assim o jogo. Sabia que era curto, mas não sabia que era tanto. Nem o finalzinho? Não tem direito, não? Mas é isso aí, acabou estranho, de forma estranha. Não tem nem um finalzinho, uma telinha. Não tinha esquecido que o jogo era assim, né? Mas é isso aí, galera, agradeço a quem assistiu até aqui, né? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe o seu like. Se você não está inscrito no canal e gostou do conteúdo, se inscreva também, tá ok? E não esqueça de se inscrever também no canal de lives do Tio John, que é o Retromania. O link para ele vai estar na descrição desse vídeo também, tá ok? Galera, agradeço a todo mundo que assistiu até aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.